responsible. Welcome and enjoy yourself. Hey, come on.
Anima! Vamos, Dani! Vamos, Dani!
Mas não era acumulado. Tu só queres acumular. Não, eu estou. Eu posso botar no segundo lado. Agora, bora, eu estou a ver. Aproveita um minuto para descansar agora. Pô, Deus, não é? Não é? Eu vi ela dizer que estava a Guerra, esquerda, João.
sente. Olha! Ei, vou me dar um chão! Vai, vai, vai!
Bora! Joga! Joga! Baixa isso!
podia vir para ti. Levanta a cabeça, fico vir para mim. Pá, não sei. Estava a vir, eu pedi. Estava tudo bem? Eu pedi. Ele veio com o dedo para fora. Vou te fazer uma situação de coisa. Oh, Xeno. Ei. Ei. Eu vou me tentar. Deixa a bola correr. Exatamente.
quer ver? Mas podem apresentar agora. Bora, bora. Vamos a pensar bem, bora. Thank you.
pessoal. Lindo! Marca a guerra!